Como é que eu faço pra ter paz no casamento, padre? São duas coisas que não dá pra ter, casamento e paz, né? Um ou outro, né? E a sogra, padre? Eu já tive três sogras, padre. Três sogras. Agora eu tô na quarta sogra. A sogra é presente de Deus ou não? Quarta sogra, então eu tenho sensibilidade para contigo, viu? Deve ter sido difícil, né? A última pergunta. Pra não abusar do padre, é a última. Bom, essa aqui eu nem quero saber como é que se aplica a mim. Que quarto casamento, assim, sexo antes do casamento é pecado? Porque eu, quarto casamento até eu nem me lembro como era, mas é pecado antes do casamento, padre? É pecado e depois do casamento é raro, né?